pont, man. Quand tu veux. 3, 4, et. Okay. Cool. I wanna turn the whole thing upside down. Kiss me in the morning or late at night. Long as you come through. Misturado com o bolso cheio de dinheiro. Posso fazer nada, viva a vida desse jeito. Arrasta pra cima que eu vou te contar o segredo.